Aí galerinha, aqui quem fala eu sou Cauê Santos Monteiro, Cauê, que na verdade meu canal era pra ser Soldado Game GP SM, mas não deu, galera, saiu errado ali e não deu pra modificar o nome do canal, então vai ter que sair do jeito que está. Mas eu tenho uma passagem ali, como vocês viram, e eu vou trazer um novo som de... Ih, tô com fome, calma aí. Trazer pra vocês o novo som de dono. Ó. Ai, galera, doeu essa. Vocês estão vendo que o novo som de dono é assim, ó. Aqui até fica com meio coração. Quebrou minha armadura. Quebrou meu capacete, galera. E agora? Vou esperar a vida regenerar e depois... Ai. Agora eu vou subir em cima. Isso daí. Mas como soldado assim? Eu não sou burro não, galera. Tome. Aqui não vai dar. Aí, gente, eu faço assim, ó. Agora só falta o peitoral e a calça, galera. Eu quero quebrar toda essa armadura logo. Eu tô muito ruim a armadura que eu... A calça tá quebrando e o peitoral tá quase. Então eu vou dar uma comidinha aqui, ó. Senão já vou matar aquele spider que tá ali, ó. Toma. Maldito. Aí, deu mais uma linha. Aí já tô com 3 linhas agora. Galera, eu não tenho time set. Não tenho negócio aí de tirar. Nossa, já quebrou. Só falta o peitoral. Quebrou o peitoral também, galera. Tô sem armadura. Mas relaxa. Eu tenho uns 5 full irons, então tem como eu morrer. E tava pra me colocar na dificuldade principal. Só que isso daqui é uma caverna fake, então não. Eu vou voltar já pra casa pulando de feliz. Bem feliz. Aí, galera, aqui tá minhas coisas. Como vocês podem ver, já vim pegar meu full iron, né? Pra mim usar, caso que você não usar um full iron bonito. Eu tô bonito, galera. E olhem a minha skin, galera.
Se eu quiser mudar de skin agora, ó, só fazer isso, ó. Deixe nos comentários qual vocês acham que fica mais da hora. E eu vou escolher a skin que eu gosto também bastante, que é essa. Isso no Steve, né, claro. Survival Jungle. Tome, galera. Quem mostra que eu tô ligado, né, galera? Aqui, ó, mano. Olha, tá tocando a porta, ó. Vai quebrar, ó. Muito fraco. Eu vou plantar a árvore aqui pra dentro de casa, ó, tipo assim, ó. Isso daqui é a saída, ó. Vocês verem, ó, rodeando, ó, tá tudo fechado, ó. Tudo fechado, ó. Só que chega aqui tem uma falha. Então, eu vou quebrar um aqui. Esse lá levar um pouquinho de dano. Sai daqui, maldito. Deixa eu ir dormir, galera. Calma aí. Quando eu dormir, eu vou. Não vai pedir o quê? Deixa eu comer, galera, que eu não... Aí já era, comi. Se tiver zumbi aqui fora, vão tomar dano por causa do sol. Relaxem, esse é o bom. Eu sou bom, galera, eu sei. Mas tem um zumbi. Cadê? Cadê minha caça? Caraca, meu! Cadê minha batata? Vamos aprender, galera. Tem que fazer assim, então. Põe aqui. Põe ali. Aqui. Galera, eu vou ter que dar um corte e quando eu arrumar isso eu volto. Bom, galera, eu voltei aqui no vídeo e olha como vocês podem ver. Eu tô de filho do Enderman, então eu vou trocar de roupa, galera. E quando... Ó, eu vou ensinar vocês como vocês conseguirem essas roupas pintadas. Vocês vão em Skin Styler. Aí vocês colocam o nome de algum que você quer. Ou vocês vão no Random. Tipo agora, esse daqui é zoado. Esse daqui eu tenho. Aí save skin. Aí você vai em skin full overlay. Aí vai estar lá. Aí você vai no Minecraft. Voltar para o título. Aqui. Vem aqui. Personagens. Vem aqui. E escolhe algum que você quiser. Tipo, eu vou escolher aquele lá que eu mostrei pra vocês, galera. Tô com ele.
E galera, eu vou fazer um negócio aqui quando eu terminar eu volto. Voltei, galera. Agora, ó, eu vou mostrar as minhas skins. E é isso aqui, tudo isso de skin. Vou mostrar uma por uma. A primeira é essa, ó. Vocês podem ver que eu estou com o fantasma. Esse é mais fino que esse. Tava nesse. Aí eu venho aqui de novo, e eu nesse. Estou com o flash agora. Do Steam. Aqui. Download de novo. Aqui. Este. Selecione o modo de correto para a sua skin. Steam. Eu venho aqui. Essa vocês já viram, então eu já vou passar bem rapidão. Vem uma aqui e essa aqui também. Assassin's Creed. Vocês podem perceber. Aí vem essa que é do Slender. Também. Aí também vem que tem essa que é de um Creeper. Ó, Creeper. Muito louco, estão vendo? Aí vem essa. Ó, Slender de novo, calma aí. Que a do Slender é a maior aqui, sabe, galera? Aí vem essa. Muito da hora essa também. Que aí também tem essa. Do Super-Homem, bem da hora também. Que aí também vem a do Scorpion. Scorpion bem da hora também. Aí vem Scorpion. O meu Creeper que eu sempre uso. Muito louco, né, galera? Mas é assim. Aí vem um Creeper azul muito louco, ó. Eu usava ele, só que eu não uso mais. E depois do Creeper azul vem o soldadinho lá que eu mostrei. 6. Calma aí, eu tenho 2 do soldadinho. Deixa eu ver se eu tenho embaixo. Aí vem esse aqui também, né, galera? Que esse daqui é o do Skin Styler. Ninguém pode ficar sem ele. Ou pode, se quiser, fique. E aqui vem esse Steve de ponta cabeça. Aí vem essa que eu tenho também, muito da hora. E depois dessa vem... Calma aí, galera, eu fiz asneira aqui. Segurei no meio e voltei tudo. E vem essa. Sério que essa era? E eu vou usar minha preferida, né, galera? Eita, galera, fui mal. Cadê minha preferida? Aqui, ó. Tu é homem. Tu é homem? Tu é homem. E o vídeo vai ficar por aqui, galera. Se gostaram, clique no gostei, se não favorito, para ajudar na divulgação do canal. Divulguem o meu canal. Se inscrevam para ajudar muito. Então, valeu, falou e tchau.